Já podem vir, pô! Só agora é que ele deitou. Alcalar, o lugar de Alcalar, onde há cerca de 5 mil anos se fixou e viveu uma importante comunidade pré-histórica, fica a poucos quilómetros da nascente de Portimão. E para quem vem de Albufeira, vira em frente ao Hotel Penina para norte, tendo de percorrer ainda 4 km. Aqui estabeleceram uma aldeia defendida por muros, trincheiras e taludes, onde construíram habitações, junto das quais edificaram um importante conjunto de túmulos megalíticos. Os vestígios encontrados permitem aproximar-nos do seu modo de vida, das suas atividades, da forma de ocupação e utilização deste lugar. A sua relação com a morte está patente nas formas de construção dos diversos tipos de sepulcros, desde as sepulturas coletivas até às especialmente destinadas aos chefes e seus familiares. Descobertos e explorados desde os finais do século XIX, os monumentos megalíticos de Alcalar são classificados como monumento nacional.